Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Felipe Camarão. Tem um templo que também tem um refeitório de quarta a domingo, vegetariano. É tudo franco, da área franca, tem quarta-feira, 19 horas, sábado e domingo, 19 horas. Hare Krishna. Parece lá, você conhece. Há quanto tempo que eu não vou no templo? Ah, tem que ir. De saudade. Tem que ir aqui, tá Felipe Camarão, tá pertinho. Tem na Praça Banhagem, depois da Praça Banhagem, ali, não tem um bar do Botista. Então, é pertinho, dá uns 100 metros. Aí. Depois da Xexenuei, tem a Jorei, né? A minha calçada, do lado do Lava Jato. Entendeu? Ah, aqui mais perto, é pra Upado também. É, pra Upado. É a mesma coisa. Mesma coisa, pra Upado. Mesmo endereço, só pro endereço. Então tem que ir lá cantar com a gente, tomar uma fechada. Amanhã tem alguma coisa? Não, não, só sábado. Sábado. Sábado às 19 horas e domingo às 18 horas. Pode chegar antes, quer ver se tem um cântico, baixo, uma turma aí. Prabhupada, Prabhupada.